a estrada agora e vou responder para vocês então sobre o caso que eu coloquei ontem. Foi de uma aluna da FAB, ela me mandou e a gente consegue observar na fotografia do caso do paciente. O paciente tem 6 anos e apresenta desgaste dentário dos incisivos superiores bem acentuados, né? A gente consegue observar ali que nós tivemos uma situação de, com certeza teve bruxismo, e algumas respostas foram bem interessantes sobre o caso. Gosto disso, né? Quando as pessoas interagem e tal. Então, assim, pessoal, o que a gente tem que observar primeiro naquele caso do menino de 6 anos que a Fábio mandou? Primeira coisa, a gente tem que ver se a criança ainda está desenvolvendo bruxismo ou se aquela situação seria as sequelas do bruxismo que ele teve algum tempo atrás. Tive respostas bem interessantes, uma foi da Isabela até, que disse: primeiro eu verificaria qual é o fator etiológico, o que causou aquele bruxismo. E pelo post que a gente já viu lá, se ele é vilão mocinho, o bruxismo ele pode ser um fator secundário a um fator primário, que seria problemas respiratórios, ou problemas de refluxo gastroesofágico, ou até mesmo a utilização de medicação, de alguma medicação que haja no sistema nervoso central. Então, o primeiro ponto seria verificar esse fator etiológico. Então, eu orientei a aluna a pedir uma radiografia panorâmica para ver se a gente não tem as fossas nasais veladas de alguma forma, e fazer uma boa anamnese. A anamnese vai ser crucial nesse momento. Como a criança já está com 6 anos de idade, provavelmente aqueles incisivos eles já estão na época de esfoliar, né? Então, uma intervenção, algum dispositivo nesse momento não seria o mais adequado a ser realizado, e sim a verificação de um fator etiológico.